Dagoberto Nogueira, fala pra gente aí, você agora no PSDB, como que tá a sua convicção para esse pré-candidatura, para essa pré-candidatura neste ano de 2022? Convicto que sairá vitorioso junto com Eduardo Riedel e, quiçá, Tereza Cristina? Olha, eu não tenho dúvida disso. E eu sempre digo para todo mundo, aonde eu vou, eu peço para anotar, o Riedel vai chegar em primeiro lugar no primeiro turno. O índice de pesquisa que ele já tem hoje é um índice que nós esperávamos chegar no final de agosto, início de setembro. E ele já chegou, já embolou. Quando começar o programa eleitoral, que todo mundo conhecer quem que é o Riedel e ter a possibilidade de ter esse conhecimento, eu não tenho dúvida que vão votar nele. Até porque os demais candidatos estão tendo muita dificuldade por uma série de razões. É por isso que eu acredito que ele vai ganhar ainda, chega em primeiro lugar no primeiro turno. E sobre Tereza, junto com Dagoberto Nogueira? A ministra fez um excelente trabalho, ela praticamente nem tem concorrente. E o Dagoberto está aí tentando a reeleição, né? Nós estamos nessa luta aí. Eu fiquei 31 anos no PDT, aí nós não conseguimos fazer a chapa, né, de deputado federal. Eu perdi 3 candidatos ali num dia que antecedia ao último dia. E o governador me convidou para ir para o PSDB, fui para o PSDB e estou muito feliz lá no PSDB, porque eu não perdi ninguém do PSDB e estou somando gente para o PSDB. E o governador tem me ajudado muito. Então, com isso, também facilita muito a nossa reeleição e eu estou muito convicto dela. Boa noite, quero aqui agradecer a Deus por esse momento. Para nós é muito importante o apoio do Eduardo Riedel, que eu vejo que é o mais preparado hoje para ser o governador do Mato Grosso do Sul. É o que tem atendido, que deu sustentação ao mandato do Reinaldo Zambuja. Então, eu tenho certeza que vai ser um ótimo governador, tem atendido o nosso município e ele foi o essencial do governo do Reinaldo Zambuja, porque ele era o secretário direto ali, foi onde organizou o que o Estado, quando Reinaldo Zambuja pegou o Estado, estava em situações difíceis, e quem ajudou a organizar o Estado foi Eduardo Riedel. Confiante que Eduardo vai para o segundo turno? Com certeza, com certeza. Hoje nós temos aí 72 prefeitos apoiando Eduardo Riedel, 580 vereadores, então eu tenho certeza que ele vai para o segundo turno, e será o governador do nosso Estado. Nós precisamos do Eduardo Riedel. Aqui, nesse palanque com o Bandeira, o doutor Bandeira, o Rodrigo Camasso Vício, o Brito, que é o presidente da Câmara, os vereadores, todos nós sabemos a diferença que tem de um governador que cuida dos municípios. E, ó, esse rapaz aqui aprendeu tudo de administração pública com o Reinaldo Zambuja. Sabe o que ele sabia 7 anos atrás? Nada. Mas ele se formou em gestão, mais graduado em gestão, sabe aonde? Na Fundação de Getúlio Vargas. Trouxe para dentro do governo uma forma de governar diferenciada. Está pronto para ser o nosso governador.